Pessoal, tamo mais um dia aqui. Tô com o Mike, tô com o Oliver. Dá um oi, pessoal. O xaropinho tá aí, só que tá, o stream tá Salve. caindo. Dá saúde de novo, pessoal. Falei pro chão de vocês. Tchau. Tchau. Mano, é o seguinte, tamo aqui, seis friends aí pra vocês. Brindes garantidos. Vai sair novos brindes amanhã aí pra vocês. O vídeo já tá aí no canal. Cara, ó. Seguinte, manos. Hoje a gente vai abrir a caixa do Ninja, cara. A caixa do Ninja, que youtuber aí. Eu e o Ninja aí. Muito tempo se conhece aí, começamos ali um mês de diferença no CSGO.net aí, Ninja bem antigo. Cara, a caixinha dele tá bem nice, curti, tá? Curti. Bem sincero, bem mais que a minha, tá? Essa daqui. A minha na época lá, quem lembra, eu quis abaixar o preço dela e ela não ficou legal. Futuramente eu pretendo falar com o site pra dar uma mudada, mas cara, a caixinha do Ninja tá top. Tem a do Phelps também que a gente vai trazer pra testar depois. E cara, vamos ver se a gente consegue hoje aqui, ó. 500 dólares na caixa do Ninja, vamos ver se dá o profit. Tô com 2k daqui. Vamos ver, tem o xaropinho já chega aí pra dar uma Daqui pra ajuda. cima é só pra baixo. Se der ruim, às vezes não é a caixa. O xaropim tá aí, chegou. Dá um aí, xaropim. Opa. Às vezes não é a caixa do nicho que é ruim, às vezes o pessoal aqui que é zicado. O Todão não tá aqui, mas estão ligados. Tá, começa aí, xaropim. Você dando a call agora. Quantas e quais? Quero cinco rápida. Bora lá. Já tirei a zica aí, viu? Pode profitar agora. Vai, vai, calma aí. Três lenta. Tirei a zica aí, a cada um tem que ver, né? Meu amigo. Aí, ó, pode profitar agora. Oliver, Quatro lenta. esses caras zicados, mano. Eu xaropinho, eu tirei a zica. Pode ir agora profitar. Aí é foda. Pô, mas tá difícil, a caixa não tá dando profit. Mas tá bom, toma zara, vai, toma que eu tô zicado aqui. Minha cal, vou 10, vai. Bora, vai, bora, Ninja. Dá um profit pra nós, pô. Nem todo dia a dia, bora. Tem dia que a noite é escura. Olha que lá, olha que lá. Opa! Ó que veio, ó que veio. Opa! 122, tá bom, pagou, pagou. Não vou reclamar. Deu uma AWP linda, talvez eu tire isso aqui. Não tô jogando muito CS, mas interessante. Às vezes com sorteio, vamos ver. Quanto, seu xarapim? Três lenta. 3 lenta. Pessoal, tá ligado, eu sempre recomendo. Tira o profit, sai da caixa, não abre 500 dólares na mesma caixa igual eu tô fazendo, a gente faz pra testar. Pra brincar, nem um teste, porque realmente não vale como teste, mas é pra brincar. Mas pode, a chance de a gente sair no prejuízo é muito maior, porque você tá vindo na mesma caixa ali, tá ligado? Cinco lenta, hein? Cinco lenta, cinco Se você lenta. tiver com azar, a chance de você se ferrar é grande. Mas a gente faz pra brincar. Não quer dizer que a caixa é boa nem ruim, tá? Vamos ver. Cara, interessante. Neil Rider. 29, 42. Com bônus pagou. Qual é, Oliver? Cinco rápido. O bichinho gosta de ripar é Minha rápido. call vai ser 10. Não, minha call vai ser 5 rápida. Vai ser 10 rápido, né? Eita, os bichão aqui gostam de ripar é Pera rápido, aí. né? Xaropim, lenta ou rápida? Rápida. A faca vindo nas costas. Cara, então, com quanto? Vai quase profit. Mano, perder meta. Cara, vamos duas modo rápido. Duas de dois, vai. Vai vir a faca, vai vir a faca. Vai vir a faca, pode confiar. Agora, é agora a faca. É agora, é agora, é agora. Tá, a gente dobrou. A gente não dobrou, a gente dividiu o nosso saldo pela metade, tá bom. Da metade. Cara, é tudo friamente calculado. Calma aí. Calma aí, a gente vem aqui agora. Que cálculo do cão é esse aqui? Do 150 é metade de 500. Não, do que a gente começou ali agora na segunda vez, vamos ver. Vamos ver. Cara, isso daqui a gente já ganhou, é certeza, já veio, ó. Não precisa nem, pode fechar o olho aqui, já veio, ó. É nosso, tá no inventário já. Tá, do Meu César. Deus. Meu Deus. Meu Meu Deus! Nem ferrando. Cagou e sentou em cima. Não creio, Não, não, cara. não, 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 não. Só vendo, pessoal, é só com. Cara, isso que é o bom, cara, de CSGO.net. Você pode estar fudido, ripado, mal pago, mal. Pode estar arregaçado, arrombado. O site Era te dá assim. chance, cara. Pode estar xaropinho, o site te dá uma chance, cara. Bota o profit aí agora. Olha lá, Quinhentos, pô. agora profit, cara. 611. Aí, Geralmente tá mais se a mano. gente tivesse abrindo só uma caixa. Mas vamos ver, cara. Vamos lá, vamos deixar a Agora faca aí e vamos. eu contrato o resto tudinho, que é porque nós não gostamos de ficar no lucro, nós gostamos de Aqui já é o cada. lucro, pô. Porque você tem que lembrar que tem um bônus, pô. 500, você traduziu 360 ali.
com o código 6 frentes, você ganha 500. Mais um brindezão aí, cara. Então, mais de 1.000 reais, pô. Tá ótimo pro seu. Bora, bora. Ó, vindo. Nossa senhora, que 12 do caralho é essa? Vai dar dor no coração essa 12. Ó, infarto. Vamos ver. 73. 95. Vim 200, tava bom. 115, pô. Profit. Pronto, já é. Humilde. Ó, 25. Oxi, ó, de 50 vindo agora. Ah, vim 80. Conta até 10, Xaropim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pronto. Ah, ele foi esperto. Foi 12. Ok, terminamos. Paramos é assim. É dividir pra conquistar. A primeira mais brava. Escolhe um, ali. Aí lá é perto, né? A primeira. Escolhe um, Oliver. Ah, a segunda sniper ali, ó. Isso aqui? Beleza. Bora. Só pra ele sair do conta, né? Exatamente. Cheguei a outra dessa daí. Só pra saber qual que eu não ia. Eu achei que o site tinha travado na da faca. Cara, tive 1%, olha lá. Menos de 1%, cara. Manos, é isso. Tamo no profit. Ó, 16 bonus points. 16 bonus points. Dá pra gente abrir aqui uma Nico Case. Modo rápido. E Bullet Queen. Vira faca, hein? Confio, vira faca. Qualquer um que você marcar vai cair, pô. Eu acho que vira um adesivo. Esse arma bonitinha que tem. Adesivo então, 5%. E veio. Pode vir, já tá no inventário. Ah, não CSGO. Cara, é isso, pessoal. Ah, conseguimos profit hoje aqui, mano. Humilde. Humildaço. No, notem, tô reclame. Começou com 500, foi pra quanto? Pô, 500 pra 700 e quase 600. E lembrando, você depositou aqui com 6 friend, cara. Pô, 6 friend, 40% de bônus. Se eu depositar aqui 360, eu teria 500. Eu ainda ganho ali, depositando $360, eu ganho uma faca ali de R$800 de brinde, mais ou menos, cara. Tá ótimo. Então você já sai aí com $100 e poucos, 300 e poucos dólares de bônus no total, cara. Tá ótimo. É isso, pessoal. Tiramos o profitão do CSGO.net hoje. É isso. Valeu, falou, fui!